Aí, bom caroço, né? Ei, no, tomara na eu. E até, tomara na eu. Fiquei baixo, mete aí. Olha, tá Kateru, né? Nitai zero, né? Time mite. Só, gambate. Shiai mo mite. Oito mas gambate, né? Kateru, mo. Moikai, shite. Da jogo da Yukuri, ela tá. Sem pai da jogo da eu. Ei! Só. Passo este, né? Achei. A Tony Honra, né? Só passo este. Balança este, né? Só. Balança este. Achei até. Só, kakoi. Sugoi. Ei, kakoi, sugoi. Umai. Vamos bater, né? Mata. Ato nihun, né? Ato nihun, gambate.